Eu já fiz regressão já. A piatinha lá. A outra. Chute íntimo. Próxima estação, Backstation. Capão de Novo. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right. Meus amores. Olá, este trem não prestará mais serviço. Caso você vá para a estação Chácara Clarim, por favor embarque na plataforma oposta.